agora, gente, eu vou tomar um cafezinho, né? Mas não é um cafezinho qualquer, não. É um café gourmet. É um café especial, né? Eu tô com essa minha amiga aqui, olha só, gente. Eu e a Dominique, a gente se conhece. Há Não vou nem muitos falar anos. quanto É tempo, não. É melhor pular melhor não essa falar. parte. Não vamos falar em datas, né? Mas essa minha amiga aqui especial, né? A gente se conhece desde a época do estadual. Ela tá trazendo uma grande novidade para a cidade. Uma novidade bacana que você vai encontrar lá, né, no bairro do Alto, que são os cafés da Dominique. E tem uma brincadeira com o nome aí da cafeteria, né? Tem a cafeteria Dona Nique, que na Dona Nique, realidade da Dominique. veio, né, da Dominique, que todos acabaram me chamando de Nique, e ficou. Agora vai virar Nique, tá? Virei Se Nique. prepara, começa a Exatamente. atender. Dominique não existe mais. Agora só Dominique já existe era. a Dona Agora Nique. Dona Nique vai ter que responder. Agora, Dominique, eu vi que você tem o maior cuidado aqui nos preparos, né? Sim. Olha, gente, isso aqui é uma maldade. Daqui a pouco o Rica vai mostrar um pouco aqui no Zoom para você ver que é o coador de pano. Não existe café, né, mais gostoso no mundo que o café do coador de pano. Esse aqui vem de Minas, né? Você estava Esse vem contando. de Minas, Vem ele vem lá de de Minas, vem da cidade de Tiradentes. Tiradentes também, que é uma graça. Na canequinha também, né? De De Ágata. Ágata, que é também um outro charme, né? O café fica diferenciado. Agora vamos falar um pouco do teu negócio. Como é que surgiu a ideia de você trazer essa cafeteria, Dominique? Eu sempre gostei de cozinhar, minha mãe merendeira, né, do colégio estadual, Verdade. muitos Aí, anos. Rica, comeu muito lá, né, Rica? Rica já até, ó, deu até saudade da comida gostosa, né? Aquele frango da mamãe Nossa, era uma delícia, era uma gente. delícia. Aí surgiu a oportunidade de eu abrir a cafeteria e fazer o que eu amo fazer, como sempre minha mãe amava cozinhar, e surgiu a oportunidade hoje, faço o que eu amo. E como dizem os mineiros, não é café, não, é café de duas mãos, né? Que é aquele café que você come também, que tem um monte de coisa para comer, né? Exatamente, Eu tô vendo exatamente. aqui bolinhos, eu tô vendo salgadinhos. Você vai oferecer tudo isso também lá na cafeteria, Tem, né? temos empadas, temos outros salgados, hambúrgueres de forno e estamos sempre inovando. Os bolinhos são porções individuais, até porque fica melhor se a pessoa quiser levar para casa, não são Legal, né? fatias e tem vários sabores. Muitas vezes as pessoas passam, me pedem um sabor específico, eu faço na cafeteria, porque eu não faço nada em casa, eu Que faço legal, tudo faz tudo lá, lá, ao né? vivo e a cores. Gente, tudo feito na hora. Na Olha só, hora. você vai pegar o seu cafezinho ali na hora, sendo coado, você vai ver, é um barato e sem contar que o gosto é outra coisa, né? Agora, a gente, uma coisa também interessante relacionada ao café, que a gente está experimentando muito na cozinha também, né? É que houve um momento em que tudo era gourmet, né? Essa gourmetização de tudo, Sim. né? E agora, na verdade, o que a gente percebe é que está tendo um retorno Tá ao que voltando às os nossos origens. avós faziam, né? A origem da gastronomia brasileira, a origem. Isso aqui é um exemplo claro disso, né? Ou seja, Exatamente. tem cafeteiras maravilhosas que fazem café na Na pressão disso, cápsula, nisso. nas cápsulas, e café disso, café daquilo. Mas, gente, o que é gostoso mesmo, né? E o que está trazendo experiência para as pessoas e para os turistas é isso, é revisitar o passado, né? Para quem trabalha com Sabor de cozinha. infância. E quem trabalha com cozinha não tem coisa melhor do Não, não que tem. você fazer aquilo que a sua avó fazia, né? Aquela receitinha Com especial. certeza. A receita da empada é a receita da minha mãe. Pois é, isso que eu ia te perguntar. E a receita dos bolinhos, da empada? Tudo receita da minha mãe. Tudo Tudo que trouxe eu de casa. via ela fazendo hoje, eu faço. Lógico, a ganache antigamente não existia, né? É uma Era aquela coisa. calda de Era a chocolate calda de diferente. chocolate. Hoje a gente faz a ganache. O bolo de churros é uma inovação, mas a massa é aquele bolinho de canela de banana, Que foi adaptado que aí, foi né? Na adaptado questão com do. o doce de leite. Muito legal, gente. Olha, os produtos são belíssimos. Você vai ter a oportunidade, né, de conferir. Fica no shopping. No Shopping do No Alto, no shopping do segundo Alto. piso, ao lado do Estúdio 72. Então, gente, olha só. Para você conhecer legal, vou falar, você já vai saber. Sabe aquela loja de tapete bonita que tem lá no shopping? Lá em Exatamente. cima, né, no último andar? Então, aquela loja bonitona de tapete. Fica do lado. Aliás, ficou um espaço muito bonito ali, né? Ficou e Tem. agora também teve inauguração esse final de semana de uma tabacaria e cervejaria. Eu vi, tem a cervejaria lá, o Alexandre, nossos amigos estão lá fazendo um trabalho muito legal. Ficou um espaço Ficou bem diferente, né? aconchegante. É. Aconchegante. E todo final de semana a gente está colocando música ao Que vivo. legal. Durante a tarde, né, que é o horário que as pessoas param para tomar um café, e a gente está E como é colocando que você está música ao vendo vivo. esse movimento lá do bairro do Alto, né? Eu sou morador do bairro do Alto e acompanho mesmo o quanto está efervescente o bairro do Alto, né?
De quinta a domingo, o movimento é gigantesco, né? Como é que você está acompanhando esse movimento? Tem muita gente de fora mesmo, o Teresopolitano está visitando. Isso, tem muita gente de fora. E o que, que eu tenho percebido? As pessoas vêm para o centro da cidade durante a semana, mas estão criando o hábito de ir ao Shopping do Alto, legal, de ir no bairro do Alto. Isso está movimentando bastante. O movimento que há 3 meses atrás era muito menor, agora vem crescendo. Já está aumentando. Já está, né, aumentando. Isso é legal. O bairro do Alto está dando um exemplo realmente de como se organizar, né? E aí, vamos lá, vamos para coisa chata, né? Não tem jeito, né? Eu vou ter que fazer esse sacrifício, gente. Não tem, alguém tem que ser sacrificado aqui, né? Alguém tem que ser sacrificado, né? E aí, lá na cafeteria, isso que eu tenho que perguntar. Lá na cafeteria vai ser dessa mesma forma. Dessa mesma forma. Vai fazer lá, vai esquentar a água. É que a minha água lá também, ela é aquecida da forma antiga, com o ebolidor. Porque lá eu não tenho fogão. Então é daquela forma antiga. É o ebolidor, é o ebolidor, exatamente. E que dá uma diferenciada também. Dá uma diferenciada porque ela não chega ao ponto de fervura. Legal, legal. Muito bacana. Gente, vamos lá. Pronto. Desliguei aqui, senão já viu, né? Aí, Rica. Que tristeza, hein, Ricardo? Olha, é uma pena que não tenha realmente cheiro, né? A televisão tem que chegar logo essa tecnologia. Alô, japoneses, né? Que eles estão sempre inventando mesmo. Ô, meus amigos orientais, vamos inventar esse negócio do cheiro logo, porque senão, olha. E aí o cliente pode escolher também, quer um café mais forte, sim, quer um café, sim, mais fraco. Nós colocamos à disposição dele esse potinho com o pó de café. Legal. E ele escolhe a densidade do café. Que legal, gente. Olha, é realmente um atendimento personalizadíssimo, sim, né? Sim, e vamos à mesa do cliente, servimos ele. Que bacana, cara, que coisa legal. Alguns querem, né, ter a experiência de passar água, outros pedem pra gente fazer porque tem receio, que né? Tem receio, né? Olha que legal, você vai poder fazer isso lá, né, sentado na sua mesa, conversando, você mesmo coar o seu café. Olha que coisa bacana. E olha, a gente lembra mesmo o que a nossa vovó fazia, né? Eu tô lembrando da minha vozinha aqui, Dona Zina. Dona Léo tá em casa, né, minha mãe? Tá lembrando aí, né, Dona Léo? Dona Zina fazia o cafezinho pra gente assim mesmo, né? No coador de pano, que realmente é... E o mais interessante, você ainda pode comprar esse produto lá pertinho da gente. Pois é, é verdade. Que você ainda na tem, Arte, né, em Lata. Na Arte em Lata, né, da Carol, nossa amiga Carol. Exatamente. Gente, ainda tem a possibilidade de você comprar, você levar pra casa isso aí. A gente tá com vários, né, itens da Arte Lata aqui no nosso estúdio, né? Tem a nossa galinha, que era o maior sucesso, já sumiu a galinha. A galinha já sumiu, ó. A galinha já criou pé. A galinha já criou pé. Mas tem um monte de coisa da Arte Lata aqui, que realmente é sempre um grande sucesso. Então tem essa casadinha bacana, né? Exatamente. Gostou? Viu lá na Dominique? Gostou? Quer levar pra casa? Já passa lá na Arte Lata, né? E não tem jeito. Encomenda uns bolinhos, né? Senão não vai ficar a mesma coisa. Né? Lógico. Tem que encomendar uns bolinhos, levar pra casa também, né? E vai ficar esse... E agora já está pronto, né? Já está pronto, só fazer. Degustar. Bom, para você que está em casa, né? Eu gosto de café sem açúcar, né? Você sabe, eu não bebo com açúcar, não adoçante, nada. Café é café. Então eu vou tomar meu café puro aqui. E eu vou acompanhar, você, lógico, vai acompanhar sem açúcar também? Também sem nada. Tá café vendo, que gente? É café. Vamos acostumar, né? A gente brinda com café? Vamos, né? É, vamos. Por que brindar, não? É. Tchim, tchim. Tchim, tchim. Vamos lá. Segura aí, Rica. É outro sabor. Gente, não tem como, não dá pra comparar, não tem comparação. Você vai fazer o café na sua cafeteira que você compra lá, aquela cafeteira que você bota água e fica pronto, não vai ficar igual a essa, não tem jeito, não tem como ficar igual. Tá uma delícia, realmente. Não é? E o teu café, como você escolhe o pó? Conta um pouquinho desse segredo. Hoje eu uso o Três Corações Extra Forte. Porque, até pela própria propriedade do grão, sim, é engraçado porque quando eu compro grão, eu como um grão. É mesmo um grão? O grão. Para poder saber se ele é mais adocicado, se ele é mais puxado para o amargo. Para o amargo, né? Então, eu tenho que saber até para poder dizer para o meu cliente qual o sabor do café. E você compra o grão, você moe... Eu tenho uma máquina expresso, né? Ah, moio o próprio faz, grão para fazer o café expresso, mas esse eu já compro o café pó, já prontinho, preparado. Só usar. Você isso. Percebeu que eu não parei de beber ainda, né? Você percebeu. Primeiro que eu adoro café, né? O pessoal da redação sabe que eu sou apaixonado por café.
Bebo café o dia inteiro, né? A doutora Andressa já falou que eu posso, então eu posso tomar café. Então eu tô liberado. E realmente, gente, o café feito dessa forma não tem como... É o concurso. Realmente o sabor fica muito diferente, né? Muito diferente mesmo. Dominique, adorei saber que você está na área, você está oferecendo isso pro nosso Teresopolitano, pro nosso visitante, né? Seu produto é maravilhoso, tenho certeza absoluta que vai arrebentar. Vamos falar de novo lá o endereço pra galera. Dona Nique Cafeteria, tá? Encontrou a Dominique lá, não chama ela de Dominique, não. Só chama ela de Dona Nique se agora. Se chamar de Dominique, eu vou pegar quem é. Quem é a Dominique? É Dona Nique, tá, gente? Dona Nique Cafeteria, lá no Shopping do Alto. Lá em cima, do lado daquela loja bonita de tapetes, né? Um espaço super legal, né? A Dominique tá lá em companhias muito legais também, né? Do lado dela tem lá a galera da cervejaria, né? Tem um espaço aconchegante para você fazer o teu lanche, seja no final da tarde, seja no começo da tarde. Foi lá pro Alto, almoçou, né? Nos nossos belos restaurantes lá também, Viva Itália, né? O Novilho. Almoçou, deu aquele almoço bacana, vai lá depois tomar um café, vai conhecer esse espaço, vai conversar um pouco com a Dominique, né? Ela vai contar essas histórias para você. Vai, não adianta pedir receita não, tá? Que a receita ela não entrega, tá bom? Da mamãe nem pensar. Da mamãe de jeito nenhum, não vai entregar. Mas é uma grande oportunidade de você conhecer essa grande empresa. Parabéns. Obrigada. Boa sorte demais. Obrigada. No teu negócio. E eu vou lá visitar. Fico já tá marcado. Você. Já tá marcado, né? Então tá ótimo. Obrigado, Dominique. Obrigada a você. Pra você que tá nos acompanhando aí, né? Que ficou com vontade de tomar esse cafezinho, né? Dona Léo tá lá em casa, minha mãe já deve estar. A partir de amanhã já estamos lá. Por que que você não trouxe meu café? Calma, mãe. A gente vai lá no Alto tomar um café lá com a Dominique. Fica tranquila, tá? E pra você também, deu vontade? A partir de amanhã já tá funcionando. Vai lá, confere esse belo trabalho da Dominique lá e prova essas gostosuras também que você vai... com certeza gostar bastante. O programa está só começando ainda, tá, gente? Tem muita coisa pela frente. Ainda, depois do intervalo comercial, você confere comigo aqui as fotos da tradicional feira do produtor rural, né? Vanderlei ficou com esse dever de casa ontem, né? Para trazer para a gente hoje. Vamos conversar sobre isso. E ainda hoje, né? No final do programa, no último bloco, entrevista com Maurício Lopes e também o deputado Marcelo Matos. Já já a gente está de volta.